Não está dreta. Saudades, Anísio, saudades. Gente na punta da bola, ali me dolou na andamê. Gente na punta da bola. Não é o posto, diga direito, não falava nem chavava mais logo. Graças ao trabalho, não consegui alcançar a vitória. Mara Milanca. Boa tarde para o Asturo que está lá treinando. Boa tarde. Grandes como a tenta camba. Gosto nessa página, essa zona. Boa tarde para o Asturo. Nessa página, essa hora, não havia essa zona pública. Publica notícias de contramão. Grande cérebro a partir de Hamburgo. Paulo Sousa Cordeiro. Grande ativista. Ele também é um engenheiro de Vitória. Eu comentava, grande, estava lá quem queria o último que está de melhor. A minha mano tomei a cunha. Ela não cala, não nunca está gostando, vai para aqui, que sei como é que é, corresponde a verdade. Ela está vai para Santário. Era arranca, mano, Chacul, terra arranca. Em cima, terra arranca. De... arranca, vai tocar, gosto. Se leva, boa, vai na sede, na cal sede que música tem. Está na gana, gente, não cala só. Esse é um partido responsável, está calado na pera. É só hora, vou apontar na casa sede que música não toca. É para, toca. Você quer que eu não fale de negócio até agora? Como eu ouvi com uma Nações Unidas, não sei o que. Não, mentira. Ninguém está mexendo na área da Guiné. Quem confiança está calado só? A não antecipava aqui, dia não conta voz como. Ora que o resultado, urna falado e fica. Mariana sai na rua e manifesta primeiro. Porque não consegue, não sei o que tem. Ela manifesta, ela passa a imagem como é ganha. Conta a voz. Vou te cantar, vou apontar. Estava lá na Bafata, na Tabanca, as companhias ainda para agradecer gente na Tabanca. E vai só duas Tabanca para ainda. Então se quer que falar ali, vai que traz. Liki Guiné, que não está conta a voz. Para lá, então, firma, mostra a voz lá na série. Lá que festa tem, festa aí na série de peixe assim. Era mano, está folha. A nossa que vai, não é? Ali, a gente, e comissão de França. E a conta gente de França que tem, a boca está no meio. Ok. E nem mantenha para vós tudo, não aproveitar. Antes de mais, para um agradecer Gervásio Silva Lopes, nem mandar mantenha para os Estados Unidos, para... Lona Indami, que teve um trabalho brilhante. Paulo Sousa Cordeiro na Paulo Sousa Cordeiro na Alemanha. Tudo combatente. Sônia Bárbara e tudo combatentes que luta para essa causa que não está nele, para bem de Guiné-Bissau. Vamos pensar como há dentro de pouco, não teve oportunidade para ter um bocadinho para a comunidade de Guiné-Bissau na França, onde é que há minha porta-voz. Doutor, não me interroga, bola. Onde é que há minha porta-voz e especialmente a compromissão do presidente Flávio Vaticano Ferreira. A continuação, ainda mostra a voz Palácio do Império, na ponte da Catedral. Muito bem. Então, comanda a gente só lá. Pera, então, mostra a voz. Festa para ali que tem. Você sente música? Festa lá que tem. Festa situa lá. Lá que festa tem. Você sente música? Ali que festa tem. Vou falar isso para ser sério. Vou perguntar se festa tem lá. A gente está cala. Não fica não cala. Não tem contenção. A gente está cala. Não vai para onde você, doutor, está exposto. Doutor Lani, não está com diáspora ali, é só para um falinho. Não vem ali para o olhar, doutor Lani, ali, pegando um falinho ali. Conta como a propaganda, estava na fazer propaganda.
Eles que CNN, eles que tudo, propaganda que estava na face. Doutor, o que você tem para descrever sobre a eleição? Porque a gente já canta a vitória para confundir a opinião pública. Eu penso que não deve seguir até esse momento e clima de tranquilidade que a votação passa nele. Bom que não chega em momentos, que não posso falar que em momentos altos, de grande ansiedade e tudo parte, mas que não deve ter sempre em conta um país. O país precisa de grande tranquilidade, que não leva depois a estabilidade, e não, seja qual for o resultado, o país tem que ter naquela estabilidade para buscar, de facto, para o país para andar, para o país, funcionar como um Estado de direito e que não dá oportunidade a todos os filhos. Exatamente. Não tem essa convicção que tem. Na boa opinião. Que lá é preciso. Para não respeitar regras, não respeitar tudo que aqui, normas que, escritas ou não escritas, e, sobretudo na casa onde que regras é claro, se tem e tem uma única instituição que tem aqui competência exclusiva, e é exatamente, que deve dividir, torna público, anunciar os resultados, seja qual tipo de coisa for, e que aconselhava da conferência de imprensa depois de, nem momento ainda recolhido, que dados que essenciais depois para tratar cada partido ou cada candidatura livre tratar de ser dentro de que quadro respeito para a lei. Bom, e cá a ponto de vir para mim comunicar resultados que tudo leva a levantar ânimos. Bom, e que lei fica muito bom. E, mas não penso que mais. E não é outra processo, e preciso espera, entidade própria, para não ser julgado. Nem de insinuar, nem de fazer, mas tem responsabilidade porque tem clima de paz pós-eleitoral. Clima de paz pós-eleitoral é tão importante, mais do que propriamente eleições, porque ele que também valida, de facto. Respeito por vontade popular, porque ele não está no escapete. E se é do povo na tomar a decisão, para ser do povo que se é de soberano. Bom, mas tudo que é que não leva a paper de que soberania ofusca essa soberania, tanto não que pode chamar de democracia. Não foi para tudo e nada de força, mas para não acreditar em instituições que não têm. E sem insuficiência executiva, e não tem só que melhorar eles. Mas está, negueles, etc. Nunca tem outro. Aqui precisa melhorar o que tem, se caso tem. Portanto, quem me falar, que é assim como é, caso tem qualquer reclamação, que ele é bem fácil após publicação de resultado, que não pensa que não aconteceu quarta-feira, que o CNE, e a gente tem só um caminho. E faz uso desse direito de reclamar nas instâncias próprias, de forma pacífica. E de acordo com a lei. E outro tipo de contestações, não pensa. E fora da lei. Fora da lei, não só de lei, mas e perverter uma certa forma de. Até que por receber resposta adequada. Sim, até para chegar lá e preciso para gente ter consciência. É consciência de como é. Se não tem para reclamar que é um direito, não é só juízo dela. E não ter recurso a vários expedientes jurídicos. Vai contestar o nível de CNE, se passa para frente. Para diferentes instâncias, até na última instância que ainda toma aqui decisões e que não concordou, não concordou, me deve de respeitar. Muito obrigado. Nós está aqui o Dr. Landim e analista político conhecido e dispensar apresentação na Praça Pública de Guiné-Bissau. Não agradecer mais, muito obrigado. Sempre e ter um didata que está falando com o mais velho e sempre uma biblioteca. Muito obrigado, Dr. Landim. Obrigado, muito obrigado. Obrigado. Cumprimento para tudo isso, né? Obrigado. Entretanto, esse analista político guinense, Dr. Landim, de uma maneira que posso saber, cada quem é cá. É que a gente espera para ouvir qualquer resposta que nasceu de entidade que tem competência para contar quem que ganha. Suma a nós não deixava coisa. Nós sim, estava tranquilamente.
Eles que pegam, pois. Então, não mostrei esse lugar como é perder. A os, se série de música para tocar. Vou apontar eles, por que manda música que tem gosto? É na parte que a acusação. Gente, cala a boca, não cala a boca. Quem que é o último que está rindo melhor? Eles amam você porque que tem. Eles amam você porque que tem. Vou ficar tranquilo. A voz turna de acho, desde França, semana que manda, fala seguinte de França, para tranquilizar seu espírito. Enquanto a voz manda por passatempo, a lei aqui está aqui, que a olhada também, ele sai e não vai para casa. Gente, tudo está ali, tranquilo. Pensei que domingo semana para o presidente de Guiné-Bissau, que não pensa que você vê. E não conhece aqui, diz que não diz. Se vou passar, eu vou ver esse lado. Que o cara ia. Se tem que calar. Para não chamar, eu vou fumar para mandar França, recado. Quanto gente de França, para estar tranquilo. Mas um dia vai mandar mantenha da irmandade. E ainda vai especialmente. A minha irmãzinha de São já está na Bissau, está no Hotel Império, Hotel de Linho, minha mantenha para não mais grande aqui em Linho, antes de passar para a diáspora, Europa, especialmente França e Portugal, e não mandar mantenha para a minha irmã, que é Flávio Vaticano Ferreira, que é o presidente da Comissão Política PIAGC na França, e tudo minha irmã na Toulouse, e para falar com vocês, como vou manter calmo e sereno. Essa que educação e cultura que a nós não tem. E para falar hoje como é, nada que está perdido e antes pelo contrário como é, a nós que por estar naquela euforia de que a cliente está falando, mas não respeita aquela regra que está falado de como é, se nem é só que tem a competência de pronunciar. Suma que Boc Bobby, Dr. Landim, papel que vos, Dr. Gervásio Silva Lopes, na mantemos sempre coerente de tudo que é que não passa. Mestre Falanier Mol na França, Paris, Toulouse e o resto de França e Portugal, em lugar de Cuma, no próximo presidente IDSP, presidente de Guiné-Bissau há 5 anos. Minha irmã, vou manter calmo, vou manter sereno, não respeitar que regras e não constituição e, sobretudo, o que é que CNE traz. E para falar hoje com uma, nada que está perdido, antes pelo contrário, a nós que deve estar na festa. Muito obrigado, minha irmã, na diáspora, diáspora Europa, a mim como porta-voz de PIAGC de França, que está no momento na acompanha todo o processo, e não mandar mantenha também para a gente dizer para eles, e a região de Biombo, para felicitar-lhes, exemplo, e mais diretor regional e diretor setorial que Quintino. Não manda voz tudo minha mantenha e para falar voz como não está de parabéns, Guiné-Bissau está de parabéns, a nós todos os filhos de Guiné não está de parabéns e não respeitar aquilo que a Constituição tem que regras democráticas. Viva Guiné-Bissau, viva presidente do SP, vitória e democracia que tem que reinar na Guiné-Bissau. Obrigado, Gervásio Silva Lopes, pela oportunidade nesse programa. Obrigado. Essa palavra sábia de Nomano e. Então, de novo, no Tafu, você é porta-voz do PSGC na França. Então, um áudio que vaza, que era engana, gente se com uma Andinho Guerra que usa. Você bate esse bandinho, você vem para o bandinho, para o papel, agora não bate a dar mais culpa. É um fiel, Andinho que está sentado ali 90 minutos aqui bem. Bom, para não evitar aquilo, como áudio vaza, como Andinho Guerra que domingo. E mais pura mentira. Ora que bom provocar, bota em porco, que vai embater, bota em falar com o não, Gervásio paga aqui entrevista, Ndinho e povo. Ouve mais, e aqui? Como Ndinho que era que domingo ontem à noite. E depois um áudio. Hã? Como é mentira? É mentira, nada, deixa eles. Ora que vai embater esse Ndinho, Ndinho está ali, calúnio, se vai embater o mal manter esse, ele nem para piamar, bota em falar com o não, o cadeiro faz isso, o dinheiro faz isso. Entretanto, você vê como é mentira, e desespero. Eles amavam você ver perfeitamente, irmã. Ontem, amigo Ndinho gostava de até quase 2 horas de madrugada, ali que não firmava fora, né? Não estava ali na escola, não firmava ali fora, ali que não acompanhava ele, que eu embarque, vai para a casa, a mim subiu embarita. Agora, se for um sistema, se mente esse Ndinho, se vem papel forte, vou querer falar com o Gervásio, vou continuar a contar mentira só, não tem esse Ndinho, que nem perde tempo que eu tenho. Deixa só. E quando você está atrás, sente esse Ndinho, se está sentando com Ndinho. Esta foi o Ontário, festa na série do PSGC aqui. Minha mãe,
Onde é que não vem na festa? Bem, bem. Tem que dar bem. Bem, lê. O vindo lá. Olá. Olá. Que era que tem um ninho que era? Olha, falou com um ninho que era. Conta eles como é que era. Não, tem um ninho que tinha de querer. E ó. O cara da faça do estômago. Exatamente. O cara sempre tem que ter um ninho. E ó. Olha, se sobrinha conta a voz, como é que anda a seta aqui? Não. Vou ver sobrinha como é que anda a seta aqui? Então. Essa é a invenção e mentira. Indinho com o DSP e um dos melhores amigos. Nada de guerra, que tem aquela tudo de mentira, que é desespero. O seu mãe está desesperado, ele já está me se provocando para pegar, se é por papel, se é para queimar. A não colocar no papel, se é que entidade que encarregar para publicar o resultado. A não apunta só, quem é que manda música para nessa série? E que eles vão fazer propaganda ontem, eles que ganham, eles que agem, eles que sabem, a não cala. A não apunta, quem é que manda música para nessa série? Vou continuar ganhando gente como a DSP da Cusamon, DSP da Liga, DSP da Fasiquia. Vou continuar ganhando gente. Eu não costumava ir a voz. Cheque de 1 milhão, cheque de 1 bilhão, cheque de 300 milhões. Não costumava ir a voz. Eu tinha Guiné-Bissau, média de dia 14 muda. É que não seria o mesmo país. Não conta nada, não conta no papel. Amigo, mano, está focado junto. Enquanto como aqui na Anias, que está ficando manifestar vitória, né? A partir do dia 30, é dia. De qual é? Quarta. Quarta-feira, meio-dia. Depois, eu me contando se tem a dona aqui guineana. Ah, isso aí. Isso aí, tá? Vou desculpar. E a internet que para lá. Está assim, tá ali. Assim, tá ali, um bocadinho. Internet que para um bocadinho. Vou estar tranquilo. Presidente de Guiné-Bissau chama DSP. Não quero contar a você para ver uma votação que tem de mais. O que não conta a você e o que tem? Presidente de Guiné-Bissau chama Domingos Simões Pereira. Ele que é presidente sucessor de José Mário Vaz. Ele estuda a receber. Portanto, não pensa com você, é tudo bem esclarecido. E que é preciso para a gente bater liga para ficar com pânico. Futuro presidente de Guiné-Bissau chama Domingos Simões Pereira. Ao falar DSP, dia sabe perto. Desenvolvimento, sucesso e progresso. Aquele aqui é o presidente de Guiné-Bissau. Do resto, vou apontar essa festa. Ou vamos combater essa série para mostrar a vocês como é que está na festa. Vamos combater ela. Um cara vai só para ver questão de ética. Música calada de dinar para amanhã. E vai saber o que é que tem. Muito obrigado pela atenção. Vou ficar tranquilo, como eu liguei. Você entra mais de noite para tentar enganar a voz. Para tentar enganar a voz, para falar a voz assim como não. E a sabe cozir. Exatamente. Mano Filinto, muito bem, faço direito. Mano Filinto, amigo, agora me mandou mensagem pensando como vindo tudo que tinha no mundo. Mas vim falando com volta rapidamente. Mano, Jornário Souza com uma duragem na internet. Na internet agora é normal. Só que lá abaixo a gente está aqui, ó. Porque a gente vem para manifestar vitória aqui, ó. É que a gente tenta subir e vai pegar por dentro de mim. Não corre nem de mim. Vitória está certa. Acho que não trabalhei para ele durante muitos e muitos anos. Nos últimos anos. Domingo, finalmente. E um herói. Deus te dá. Quarta-feira. Quem disse que por raiz de Belencufa, Maciti, Coronconton, Badodos, que raiz? E também vai falar com uma bomba atenção. E também está sendo calmante. Bulungu de baixo. Se você também foi ao Bulungu de baixo. Ou está ferventando. Quem disse que fala assim? Como está também para fazer calmante. Porque DSP é presidente de Guiné-Bissau. Só que contente. Ou está em outro país para vai. Mauritânia, Domingo e presidente de Guiné-Bissau. Muito obrigado pela atenção, vou partilhar o vídeo, vou falar meus irmãos como é para ficar tranquilo. Presidente de Guiné-Bissau chama Domingo Simões Pereira. Voto quando vai votar, mas essa zona enerva a vossa vida. A voz na diáspora que ponto entra lá, minha. Bom, a minha se saia no negócio, não como é mais espetadinha.
não comer espetadinha, não comer outras coisas assim, não. A voz que está na cansa a cabeça. O presidente de Guiné-Bissau chama Domingos Simões Pereira. Então entra só para ver a voz. Não tem nem necessidade para entrar ali. Vou dizer ele se faz surdo, se é menor. É terra, tem ser uno. É para cansa a voz vida. O presidente de Guiné chama Domingos Simões Pereira. Quem quer ficar satisfeito para ver para a Mauritânia? Muito obrigado pela atenção. Yeah. Obrigado. Vou partilhar vídeo para tudo, diáspora, ficar tranquilizado. Vou parar a fadigar a cabeça. Presidente de Guiné, Domingos Simões Pereira, vou parar a fadigar a cabeça. Vou ficar tranquilo. Vou apontar, quero mandar música para tocar na série, irmão. Quem ri último, ri melhor. Muito obrigado, boa atenção, vou ficar direito. A minha tana vai gostar, vai para... Não, com a minha espetadinha, para um descanso. Não, senti na série, pensa, não, para o bom música, vou ouvir. Ah, desce pé, volta, desce pé. Muito obrigado, boa atenção, nós estamos juntos, nós estamos juntos, nós estamos juntos. Mano, Gilberto, Gabriel, manda um ata lá, Gilberto, como é que você está passando? Gilberto, só não, já corre o número, daqui a pouco, carimbo. Com licença.